Pessoal, tem milionário novo na praça aqui em Maringá, hein? A Prefeitura de Maringá e a Secretaria de Estado da Fazenda entregaram hoje, no início da tarde, o prêmio de R$1 milhão ao ganhador do programa Nota Paraná. A solenidade da entrega foi realizada na sala de reuniões do gabinete do prefeito Ulisses Maia, no Paço Municipal. O vencedor do prêmio máximo da Nota Paraná, que não quis se identificar, foi receber esse super cheque de R$1 milhão de máscara, boné e óculos de sol. Em entrevista, o vencedor do prêmio disse que vai esperar um pouco para administrar melhor o dinheiro. Celestino, o que você ia fazer com R$1 milhão? Rapidinho. Eu ia fazer muita coisa, mas eu dou a dica para ele procurar a Beltrame Imóveis. Oh. Para você administrar melhor o seu dinheiro. Melhor o dinheiro dele, né? R$1 milhão. Dá para comprar vários imóveis aí e ganhar uma renda extra aí, nesse tempo de crise. Aí fica a dica de Edivaldo Magro. Eu quero ver ele tá tendo uma máscara do Batman. Edivaldo, não é o primeiro, tá? O Sarandi. Não quis se identificar, não, Edivaldo. Qualquer um olha ali vai reconhecer o cara. Quem o conhece vai saber, com certeza. Com certeza. E aí, Edivaldo, R$1 milhão ia te ajudar? Ah, eu ia fazer um circuito aí. Circuito? Do quê? Um circuito de bicicleta. Começar lá pro Nova Esperança, aquele que você fez. Nossa, Edivaldo. Precisa de R$1 milhão? R$1 milhão? Só uma bicicleta custa 200. Só o vinho que ele toma. É um baita circuito. É caro pra caramba. Você sabe, você usa bicicleta, você sabe ser caro. Eu não sei o que eu ia fazer não com R$1 milhão, não sei. Mas não preciso dessa grana, não. Não. Tô feliz com a merreca que eu ganho, sou feliz. Você viu, o cara tem que se preocupar agora, tem que ir. Mascarado, deve estar devendo muito de repente. Aí o cara tem que se esconder, né, velho? Então, assim, é porque aí você tem que. Pô, você recebe uma grana e tem que se esconder, receber uma grana, que é uma merreca cá entre e nós. E tem que sorrir na dá foto. Dá o quê? $200 mil? R$1 milhão? R$200 mil. É uma merreca que você dá vê, pra né? comprar uns 4 apartamentos aí você tem lá na Beltrame. Aí você tem que esconder pra não uns ver. Uns 4 mil, 5 mil. Não, eu não quero ganhar dinheiro, não. Aí tem que sair escondido aí. Eu não posso ir lá no bar do Fiofó. O Fiofó não tem mais o bar do Fiofó. Mas aí... Edivaldo... Eu tomo uma borrega, né? Escondidinho. Precisa me esconder lá, tomar meu rabo de galo. Todo mundo vê que eu tenho. Nem deixo pendurado lá, que a grana anda curta, Tiaguinho. Faz uma pendureta? Eu não quase, eu um quase legal, acreditei não. na sua história agora. Você Casas... acredita, Tiaguinho. Eu sou honesto e Casas... transparente. E transversal também, como você. Convenhamos que R$1 milhão... Mais transversal do que... Eu posso continuar aqui, pessoal? Claro, claro, Tiaguinho. Obrigado, Edivaldo. Obrigado, Celestino. Não vou falar mais nada. Calazans... R$1 milhão, você não compra nenhum apartamento aqui no centro de Maringá, né? Não, é um dinheiro que com toda certeza faz a diferença aí para qualquer pessoa, mas também não é tanto dinheiro. Acho que o vencedor aí precisa ter muita sabedoria para não queimar totalmente esse dinheiro de plano já, né? Porque ele pode chegar à triste conclusão de que é bem menos que ele imagina. Acho que ele precisa buscar aí... ajuda, conselho, consultoria, e eu no lugar dele faria investimentos para esse dinheiro multiplicar, né? Gastaria o mínimo possível com uma coisa ou outra, mas o mínimo do mínimo possível e investiria o total para que ele se multiplicasse. Ô francês, dá para comprar quantos quilos de picanha com R$1 milhão? Aí só o Lula que sabe, eu nunca comprei picanha, não sei fazer essa conta. Mas o que eu observo aí é que esse pessoal está lançando moda, né? Porque a ganhadora anterior, como... Eu acho que do Sarandi. Sarandi. Ela também foi mascarada. Foi. Esse aí foi mascarado. E ainda bem estão curtindo a máscara da pandemia que já passou. Agora, cá entre nós, R$1 milhão, para quem tem dinheiro, não é nada. Agora, a pessoa está usando máscara por dois motivos. Ou tem medo de ser assaltado, é questão de insegurança, ou deve na praça. Nada, ou medo dos parentes também. Bem observado. Ou deve na praça. Então a pessoa quer esconder o dinheiro vivo, né? Quer esconder. Mas para quem tem dinheiro, né? Numa cidade como Maringá, isso não é muito dinheiro, não.